Oi, eu sou a Luísa, seja bem-vindo ao meu canal e estamos com mais um vídeo de playlist aqui. E hoje vai ser uma playlist um pouco diferente das normais, porque eu resolvi fazer uma playlist com músicas de balé de repertório, as minhas músicas preferidas. Eu acho, sim, espero não ter esquecido de nenhuma, porque tem tanta música linda, né? Vamos combinar. Os balés de repertório todos têm músicas maravilhosas, é difícil ser uma música, sei lá, que eu não goste, mas sempre tem aquelas que a gente gosta mais, né? Então, hoje eu vou contar pra vocês quais são as músicas que eu botei na minha lista. Não tem nada a ver com a variação, tipo, não é a minha variação preferida ou a minha variação dos sonhos, não é isso. São as músicas que eu mais gosto de ouvir mesmo, assim, sabe? Não necessariamente de dançar. Claro, de dançar também seria, mas não é esse o caso. Se vocês quiserem, um dia eu posso fazer um vídeo só com as variações que eu mais gosto, tá? Mas hoje é de música mesmo, questão musical mesmo. Então já deixa um like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal, me conta se tá gostando dos playlists que eu tô fazendo aqui. E vamos começar. A primeira música é uma das minhas preferidas da vida, que é a música do Padedê do Quebra-Nozes. Essa música, gente, ela é maravilhosa. Eu vou colocar, ao invés de fazer que nem nos outros vídeos de playlist, que eu boto só um quadradinho aqui, sabe, com um videozinho passando, eu vou colocar o vídeo em tela inteira pra vocês curtirem esse momento, tá? Eu não posso botar a música inteira, nem o vídeo inteiro, né, porque não é um vídeo da minha autoria, o YouTube não permite, mas eu vou colocar uns trechinhos aqui das variações pra vocês assistirem. E eu simplesmente amo essa música. Gente, tem muita música da Bela Adormecida, tá? Mas é que eu amo as músicas da Bela Adormecida. Então a segunda música que eu escolhi é a da variação da Aurora no primeiro ato. Ah, não sei, é uma música muito... Eu acho uma música muito meiga. Essa é uma das versões também que eu amo muito. E sei lá, adoro essa música, eu acho ela muito fofinha. E é uma das minhas preferidas também. A terceira música é do balé La Bayadère, é a música da variação da Ganzatti. Gente, como eu amo essa música, é uma música assim que me deixa feliz, assim, sabe? Uhul! Amo ela. E eu também acho o solo muito lindo, principalmente com a Marianela Nunes dançando. Vou deixar pra vocês aqui o vídeo dela dançando, tá? Eu amo demais essa música. É linda, é animada, é pra cima. Adoro. Que eu escolhi também é do balé A Bela Adormecida. É uma música, a música que toca no Pas de Troie das Joias. E também tem no filme da Disney, que é aquela música que as fadinhas, quando elas estão preparando, tipo, o aniversário da Aurora, que elas ficam fazendo bolo e tal. Eu sempre digo pras gurias, a Mitra e a Isabela, que já apareceram aqui no canal, que essa é a nossa música. A gente sempre fala, ai, é a nossa música. Porque a gente fala, ah, as fadinhas, não sei o quê. Sério, essa música é muito fofa e sempre me lembra, assim, de quando a gente tá junta, sabe? E toca essa música, e a gente fica, ai, é a nossa música. Adoro. A próxima música que eu acho linda é a do Padedê da Escrava do Mercador, que também é um Padedê maravilhoso, mas a música, ai, eu amo a música. E esse balé também é lindo e eu gosto de todos os jeitos, assim, ai, eu achei lindo. E a música também, né, maravilhosa. Todas as músicas são maravilhosas dessa lista, eu não sei porque eu continuo falando que é maravilhosa se todas elas são, né, mas...
também, do balé A Bela Adormecida, eu escolhi a música do Adágio da Rosa, que é uma música que eu acho linda, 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 emocionante, muito linda. É uma das minhas partes preferidas do balé da Bela Adormecida e eu amo. Mas não menos importante, eu escolhi a música da Variação, do Balé Gisele, que é uma das minhas variações preferidas também. Mas a música, ai, sei lá, a música me dá vontade de dançar junto, mesmo dançando toda torta, toda errada, me dá muita vontade de dançar junto e eu acho a música muito linda. Me inspira, assim, aquela música assim que me deixa inspirada. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da minha seleção de músicas de balé de repertório. Se vocês quiserem, eu posso fazer um outro vídeo que, assim, seja mais relacionado com as coreografias, com as minhas coreografias preferidas mesmo. Esse foi mais de música, assim. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um like nesse vídeo, de se inscrever aqui no meu canal. Tipo, deixar aqui nos comentários qual é a música que tu mais gosta de balé de repertório, qual que é a tua preferida, enfim. E um beijo, tchau!